Heia! Ei, meninas e meninos do meu canal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pra quem não me conhece, eu sou o Gêmeos e estou trazendo mais uma gameplay de Ark Survival Evolved. Galera, no vídeo de hoje estamos com... Eita, pega! Que dia? Acho que aquilo ali, meu Deus do céu. Caraca, maluco, aquele bicho é feio. Boca aí fora daqui, boca aí fora daqui, amiguinho. Bora. Tá, eu e meu amiguinho aqui, a gente... Estamos hoje de... Estamos de Snow... Uou, acho que é assim que se pronuncia, galera. Nem sei direito. Então aqui, seu bicho feio. Ah, vai, corre, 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 corre. Eita, gente, me deu alguma coisa aqui já. Ah, fé vem chuva, meu Deus do céu. Sai daí, amiguinho. Você é doido? Você tá fazendo o que aí? Vem, vem, vem. Caraca, maluco. Mano, vocês viram aquele bicho feio lá, velho? Para aqui, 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 ó. Eita, ele morreu. Morreu não, velho. Deixa ele sair, que eu pegar ele. Nossa, amiguinha tá quebrando ele. Olha, olha, olha. Vai, amiguinho, vai, amiguinho. É um amiguinho. Nossa, um teiro ali, velho. Um teiro ali, um teiro ali, um teiro aquele ali, ó. Toma. Toma, solteiro. Toma, solteiro. Toma, solteiro. Toma, solteiro. Eita, bag. Tô tomando um teiro. Tô tomando um teiro. Voa, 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 voa. Cadê o teiro? Cadê o teiro? Olha o teiro ali, ó. Toma. É dele. Caraca, maluco. Como é que o teiro ficou, mano? Com a minha rajadona muito louco que eu fiz assim, ó. Se liga, galera. Olha isso, mano. Olha. Cadê o teiro? Cadê o teiro? Vamos ficar aí certo. Acho que ele tá ali, ó. Olha lá. Toma. Vai, amiguinho, vai, amiguinho, vai, amiguinho. Toma, seu vagabundo. Toma aqui, seu pilantra. Chutei ele. Caiu. Toma aí, rapaz. Tá pensando que aqui as cujas. Eu ia falar com o rei do deserto, mas... Que é nada a ver na cruz do gelo, eu acho. Ué, cadê nosso amiguinho? Olha ele aqui. Pra ver o que, a gente acha por aqui. Esses lugares rochosos costumam ter muito pouco nível. Tem outro dele ali. Tem. Oxi, por que não deu dano nele? Eita, bag. Eita, bag. Aqui tá melhor pra me aplicar um golpe especial, galera. Eita, bag. Caraca, maluco. Chegou outro ali, mano. Chegou outro. Vem cá, rapaz. Deixa meu amiguinho quieto. Galera, já sei como é que eu aplico um especial. Agora já sei onde é que eles vai estar. Olha lá, ó. Perfeito, velho. Certinho, olha lá, ó. Toma. Seus cabas safados, toma. Vai, amiguinho, quebra ele, amiguinho. Vai lá, amiguinho. Me acerta. Toma isso aí, ó. Vai, vai, vai. Quebra ele, quebra ele, quebra ele. Galera, estamos rumo a 2.000 inscritos. Então se inscreve no canal aí pra dar uma ajuda pra gente. Caraca, nem subiu muito desse dano, mano. Nem subiu muito.
Caraca, maluco. Toma aí, ajuda o maluco aí que está morrendo. Caraca, mano, eu gostei desse golpe demais, maluco. Muito top, mano. Aí ele fica meio com um bagulho branco na cara, sei lá o que é isso. Toma, seu vagabundo, vai trabalhar. Sustento, toma aí, ó. Eita, pega. Subir mais alto que eu puder agora. Subir lá em cima, velho. Ou ela tem um limite de altura? Vamos ver. Acho que ela tem um limite de altura dela, é esse. Mas também o poder que eu vou soltar agora vai ser de ferrar com tudo, velho. Ah! Eita, bugou tudo. Como assim? Não deu nada de dano. Vai lá, amiguinho, vai lá, amiguinho. Vai quebrar aí. Ih, eles estão correndo, né? Pega! Olha o outro aqui, olha o outro aí, cuidado, cuidado, meu. Vai, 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 toma! Seu pilantra, não vem não. Você está pilantra, hein? Toma aqui, ó. Caraca, tem um bagulho voando ali, mano, olha lá. Pra cada, toma. Eita, tá chegando um trikezinho ali também, ó. Caraca, maluco, esses bichos não morrem não, velho. Caraca, véi! Eu não consigo soltar meu especial, não sei porquê. Tô indo pra brigar com o Trike. Pronto. Agora a gente consegue matar ele suave. Tem outro trike chegando aí. Olha o trike aí, maluco. Olha o trike aí, maluco. Eu vou te dar um especial, seu trike. Ai, meu olho. Eita, mataram o trike. Eita, mano. Mano, a gente saiu daquela parte lá, galera. E olha onde que a gente veio parar, mano. Eita, maluco doido! Mano, tá dando certo isso aqui não, velho. Olha isso, velho. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Para tudo aí, mano. Cadê nosso amigo, mano? Oxi! Mataram nosso amigo, velho. Sai fora. Sai fora. Vai, seu filho da mãe. Toma aí, ó. Um. Só ficou um. Vou vingar meu amigo agora. Toma, seu filho da mãe, velho. Caraca, maluco. Toma. Tá lentão agora, né? Tava então. Cadê? Ali. Bem em cima. Toma. Caraca, maluco. Tu não cai não, é bicho mortal. Ah, bicho de ferro. Caraca. Ah, mano.
Quero sair e deixar ele vivo não, velho. Ele acabou com o nosso amiguinho. Toma. Ah, toma. Ah, tô com sua filha, né? Toma aí, ó. Morreu. Toma, filho da mãe. Toma isso aí, ó. Oxe, tá pensando o que, rapaz? Acho que eu não vou vingar meu amiguinho. Você matou meu. Nossa, velho. Perdemos um amigo. Eita, puxa. Eita, calma, seu sininho. Eita, começou a lagar muito, velho. Mas esse foi o vídeo de hoje, galera. Pera aí, espero que vocês tenham gostado. Arrebenta o dedo no like aí. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Até a próxima. E é nóis.